É, eu pergunto, a minha enfermeira pergunta muito uma frase para elas que eu acho muito interessante. Ela pergunta para a paciente assim: por que que você escolheu o parto normal? Porque a maior parte do nosso público é parto normal. E aí a paciente às vezes não sabe responder isso. Então, se ela não sabe o porquê que ela teve aquela escolha, como que ela vai entender quais são as expectativas e o que ela deseja alcançar com essa escolha? Então, fica muito vago. Elas muitas vezes até entendem muito sobre o processo do parto, mas não sabe exatamente como que ela vai se portar lá, se ela está preparada. Ela está indo meio pisando em ovos. E eu não gosto. Eu gosto que a mulher vai com tudo, entendeu? Ela tem que estar muito segura dessa decisão, porque quando ela vai muito segura, muito informada, e ela sabe os objetivos que ela quer alcançar, ela, assim, nada bala, nada bala. Tá ali, tô com dor, mas eu sei que é isso, tá acontecendo isso, mas tudo bem, eu já sabia que podia. É uma abordagem totalmente diferente dessa mulher.